Nesses tempos de quarentena, eu tive um pouquinho mais de tempo e eu consegui ler um pouco da obra do meu querido primo distante, Carlos Drummond de Andrade. E uma poesia que me chamou a atenção se chama Mãos Dadas, e ela diz assim: Não serei o poeta de um mundo caduco. Também não cantarei o um mundo futuro. Estou preso à vida e olho meus companheiros. Estão taciturnos, mas nutrem grandes esperanças. Entre eles, considero a enorme realidade. O presente é tão grande. Não nos afastemos. Não nos afastemos muito. Vamos de mãos dadas. Não serei o cantor de uma mulher, de uma história. Não direi os suspiros ao anoitecer, a paisagem vista da janela. Não distribuirei entorpecentes ou cartas de suicida. Não fugirei para ilhas, nem serei raptado por serafins. O tempo é minha matéria. O tempo presente. Os homens presentes. A vida presente. Tédio, falta de criatividade, confusão, burrice e conformismo. Desliga a televisão e vá ler um livro.